Você já se perguntou como deve ser usar estrategicamente cada ferramenta que tem no Instagram? Porque afinal são tantas ferramentas que dá pra usar, né? Tem o Reels, tem os Stories, tem o Feed, tem Carrossel. Será que é tudo igual ou cada uma tem uma estratégia específica? Nesse vídeo eu vou te ensinar como usar com sabedoria cada uma dessas ferramentas do Instagram. Então é muito importante que você pegue papel e caneta e vá anotando os insights que eu vou te dar aqui nesse vídeo. Então assiste até o final com muita atenção para você não perder nenhuma dica e vambora! Olá, influenciadores! Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Aqui você aprende tudo que você precisa para crescer no Instagram, ganhar vários seguidores e aumentar de verdade o seu engajamento. Então, se você gosta desse assunto, já se inscreve muito aqui nesse canal, deixa muito like pra mim, porque o like, ele me ajuda de verdade a continuar produzindo conteúdo aqui pro YouTube. Então, se você gosta, deixa muito like. E se você quer aprender mais conteúdos como esse aqui, só que na prática, de forma mais dinâmica, mais rápida, vai lá no Instagram me seguir, @meugbonito, pra você ficar por dentro de tudo que eu posto aqui na internet. Bom, vamos lá. Eu já começo falando do meu favorito, ou melhor, meu segundo favorito, que é o Story do Instagram. É a minha segunda ferramenta favorita. Eu gosto muito de produzir conteúdo pro Story. Eu tô lá diariamente fazendo muito conteúdo, muito vídeo, mostrando o meu dia, mostrando o meu cachorro, mostrando a minha vida nova aqui em São Paulo, enquanto eu também conto as minhas dicas de Instagram lá pra vocês, lá nos Stories, né? Então a vantagem de você me acompanhar no Story do Instagram é que, além de você aprender mais sobre o Instagram, você ainda fica por dentro aí do meu lifestyle. Bem blogueira, né? Mas o Story do Instagram, ele serve principalmente pra você criar conexão com os seus seguidores. Por isso que é tão importante você postar todos os dias, nem que sejam poucos stories, mas o ideal é que sejam muitos, óbvio, mas se você não pode, nem que você poste poucos stories aí no seu dia, mas não deixa de postar, porque é ali que você vai ficar sempre sendo lembrado pelos seus seguidores que você existe, que seu conteúdo existe, que eles podem confiar em você também. Um outro ponto muito bom do Story é que existe uma alta conversão de vendas. Então, se você vende alguma coisa na internet, seja um produto, seja um serviço, seja como afiliado, seja qualquer coisa, o ideal é que você anuncie isso nos Stories, porque a conversão lá pra você vender alguma coisa, pra você apresentar um produto a alguém, é muito maior. E daí eu recomendo que você use o método 80-20 para fazer a magia do engajamento nos stories acontecer. Aqui no canal já tem vídeo te ensinando sobre esse método. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição, porque eu já gravei um vídeo inteiro sobre isso. Não vou ficar me estendendo aqui nesse vídeo também, né? Uma coisa também que você precisa saber sobre o story, cara, é que, na verdade, nem todo mundo que te segue vai assistir. E isso é completamente normal. Um perfil saudável no Instagram tem pelo menos aí 10% dos seus seguidores assistindo seus stories. Então essa é uma boa média pra você saber se o teu engajamento lá é bom ou é ruim. Mas, por exemplo, num perfil que tem 1000 seguidores, o ideal é que tenha pelo menos aí 100 pessoas assistindo os stories, e a gente conta do primeiro story, tá? E não do último, porque o primeiro é o mais antigo aí que você postou e o último é o mais recente. Então sempre conte aí as visualizações do primeiro story que você fez no dia. E eu recebo muito essa dúvida lá no Instagram. As pessoas falam: ai, Ana, meus seguidores não assistem meus stories. Eles me odeiam, o que eu faço? Aí quando você vai ver, a pessoa tem aí mais que 10%, às vezes 15%, 20% dos seguidores assistindo os stories. Isso é ótimo. O Instagram não entrega pra todo mundo, gente. Imagina, você segue, sei lá, 500 pessoas. Imagina, você consegue assistir os stories de 500 pessoas todos os dias? Não. O Instagram vai entregar pra quem ele acha que vai gostar, não pra todo mundo que te segue. Então, se ele consegue entregar aí pra pelo menos 10%, e esse 10% te assiste, o seu engajamento tá ótimo, não precisa ficar preocupado. A segunda ferramenta é a minha favorita e é o Reels do Instagram. Com certeza, quem já me acompanha aqui sabe que eu amo o Reels do Instagram. Produzo muito conteúdo pra lá, e conteúdo certo, conteúdo de valor. Ó quem veio participar do vídeo. Ó quem veio participar do vídeo. Bonitinho. Francis agora está em São Paulo. Veio ser um cachorro paulista. Dá oi pras pessoas, bicho. Dá. Amanhã ama muito. Mas voltando aí sobre o Reels, gente, é a melhor ferramenta que você pode criar conteúdo para ganhar seguidores no Instagram. Quem me acompanha aqui no YouTube, quem me acompanha lá no Instagram também, tá careca de saber disso, porque de fato é o melhor lugar para você expandir o seu perfil. Reels do Instagram é a atual ferramenta mais entregue da plataforma. Então, se você tá perdendo seu tempo ainda postando um carrossel para ganhar seguidor, você não vai conseguir muita coisa. O ideal é que você pegue essa criatividade, essa energia e aposte em vídeos no Reels, ajudando
agradando a sua galera com o seu conteúdo. Isso acontece porque o Reels do Instagram, ele é mostrado pra pessoas que ainda não te conhecem, que não sabe quem é você. Então, se você sabe produzir Reels no Instagram com muita qualidade, com sabedoria, com estratégia, você consegue bombar o seu perfil. E eu nem vou ficar muito me estendendo no que você tem que postar aqui no Reels, porque aqui nesse canal, meu amor, tem, sei lá, deve ter mais de 50 vídeos sobre Reels aqui, porque eu falo muito de Reels, porque de fato foi o Reels do Instagram que me fez alcançar aí os meus 100 mil seguidores, os meus primeiros 100 mil seguidores no Instagram foram por causa do Reels do Instagram. Então, eu falo demais sobre isso aqui porque eu sei que funciona, eu sei que é uma excelente ferramenta, uma excelente estratégia pra você crescer. E se você está em dúvida se essa ferramenta é a melhor ferramenta pra você conseguir seus seguidores, meu amor, faça um teste no seu perfil. Roda a sua tela do feed aí e veja você mesmo quantos Reels do Instagram te entrega e quantas fotos ele te entrega. A grande maioria é Reels, então se você quer viralizar, se você quer bombar o seu perfil no Instagram, meu amor, você precisa produzir para o Reels do Instagram. Sério, vai por mim que vai dar muito bom pra você. A próxima ferramenta que tem pra gente usar é o conteúdo do feed carrossel, tá? Eu já vou logo falando carrossel, porque eu acho que não vale a pena você postar uma foto só. Eu acho que é perca, você tá perdendo tempo, sabe? Porque quando você posta uma foto só, o Instagram, ele entrega uma vez só. Agora, se você faz o carrossel, né, que é quando você arrasta o dedo pro lado e vai mostrando cada vez mais fotos, o Instagram, ele entrega mais vezes ali. Se a pessoa não interagir, ele mostra o teu post de novo. Então, sempre que você for fazer uma foto no Instagram, mesmo que seja uma selfie, meu amor, faça carrossel, porque a entrega vai ser muito melhor. Confia em mim. Agora, carrossel, eu não considero aí uma boa estratégia pra você crescer. Vai, dá pra você ganhar aí alguns seguidores de vez em quando e tal, e funciona, mas não é tão escalável quanto o Reels. Então, o que eu penso? Já que você vai produzir conteúdo pra carrossel, gastar sua energia, gastar sua criatividade, faça do jeito certo, vá pro Reels. E o carrossel a gente não precisa deixar de postar, tá, né? Porque o Reels é que funciona pra ganhar seguidor, você não vai deixar de postar carrossel. Não, o que eu faço lá no Instagram é o seguinte: eu uso os meus posts em carrossel pra ensinar a minha galera, porque o que acontece, né? O Reels, ele é ótimo, você ganha seguidor, beleza, mas é rápido demais, são só 15 segundos. Eu não consigo ensinar alguma coisa, tipo assim, passar todo o meu conhecimento em apenas 15 segundos, sabe? Você sabe que o Reels que funciona é aquele Reels curtinho. Só que é muito rápido, não dá pra ensinar. Então, como eu faço? Eu uso o Reels pra atrair pessoas e eu uso o carrossel pra ensinar essas pessoas que eu consegui atrair. Então, ali eu consigo gerar autoridade pra minha pessoa, eu consigo gerar confiança das pessoas que já me seguem. Então, eu uso o carrossel pra educar, pra entreter, pra ensinar as pessoas e pra aumentar o meu engajamento. Mas ensinar é pra ganhar seguidor, eu prefiro usar o Reels. E ó, lembrando que se você tem interesse em aprender comigo na prática, na tela do meu celular, sobre como bombar no Reels do Instagram, você precisa conhecer o meu curso, o método Meu Reels Viral, o MMRV, o meu curso de Reels, que eu te conto todas as minhas estratégias, técnicas de edição, planejamento pra Reels e como eu usei o Reels do Instagram pra chegar aos meus 100 mil seguidores. Então, se você tem interesse em aprender comigo, estamos com vagas abertas, aproveite enquanto é tempo, tem link aqui embaixo na descrição. E agora, falando sobre as lives do Instagram, meu amor, live pra mim é o nível mais alto que tem de conexão com as pessoas que te seguem. Live é muito comum você não ter tanto engajamento, né? As pessoas não ficam muito tempo, né? Porque lembra, o Instagram, ele é uma plataforma de conteúdos rápidos. Você precisa produzir conteúdo rápido. As pessoas que usam o Instagram, a grande maioria, né, tem uma personalidade extremamente imediatista. O usuário do Instagram, ele é uma pessoa imediatista, ou seja, ele quer respostas rápidas, soluções rápidas, conteúdos rápidos. Isso é uma característica de live. Live, geralmente, é um conteúdo mais extenso. Você fica pelo menos aí 20 minutos, meia hora, às vezes até uma hora fazendo live no Instagram. Demora muito, as pessoas não ficam muito tempo ali. Só se gostar demais de você. Só se você for, tipo, caraca, uma super celebridade. Aí faz sentido. Mas quando a gente é, digamos, subcelebridades ou só uma pessoa aí que a pessoa gosta de acompanhar, manter engajamento na live é bem difícil. Mas, olha como é lindo. O pouco de pessoa que tá ali te assistindo é uma conexão imensa. Então pensa comigo, é muito melhor você ter ali a atenção, a confiança, o amor de, sei lá, 100 pessoas que assistem sua live, do que aquelas 1 milhão de visualizações no Reels que só viu e esqueceu de você, sabe? Então cada ferramenta, gente, serve pra alguma coisa específica. Basta você saber usar as ferramentas com sabedoria pra você conseguir alcançar aí o teu objetivo no Instagram. Meu objetivo no Instagram é te ensinar aí a crescer na internet
poxa, fazer uma carreira de sucesso online. E é assim que eu uso cada uma dessas ferramentas. Quando eu quero, por exemplo, ensinar em massa, né, ou até mesmo vender o meu curso, eu prefiro usar as lives do Instagram. Porque por mais que tenham poucas pessoas ali me assistindo, vai, eu tenho 100 mil seguidores, minhas lives batem às vezes 200, 300, no bom, 500 pessoas assistindo. Isso é totalmente comum, por quê? Porque a live é um conteúdo mais extenso. Só que eu prefiro muito mais vender, conseguir vender pra essas 200 pessoas, do que ficar me matando de fazer Reels, tentando vender alguma coisa, não vai funcionar, porque essas muitas pessoas que assistem Reels têm um nível de conexão muito baixo. Então eu prefiro usar o Reels pra ganhar seguidor e usar as lives pra vender. Tá me entendendo? Essa é a estratégia que eu uso no meu perfil, que funciona pra mim. Agora aí no seu Instagram, no seu propósito, no seu perfil, você precisa avaliar como você pode encaixar cada uma dessas ferramentas. Mas esse vídeo serve pra te ensinar como você pode usar cada uma delas, pra que serve cada uma delas, qual que é o jeito que as pessoas vêm usando aí cada uma dessas ferramentas. E aí cabe a você avaliar o que é melhor pra você usar. Se esse vídeo te ajudou, não deixa de se inscrever aqui no meu canal, de deixar muito like pra mim. E eu te vejo nos próximos vídeos.